Olá! Domingo é aquele dia que a casa tá com toda a bagunça da semana toda, né? Então, assim, ó, você já tira aqui, ó, atrás da porta do banheiro. Ah, tem roupa que não acaba mais. É, então é o dia que eu tiro assim, vou recolhendo roupa, vou catando roupa, né? Tudo pra botar na máquina, aquele serviço que eu detesto, eu tenho pavor de roupa, já falei isso. É, domingo é o dia que eu tiro pra dar uma faxinada melhor, né? Pra conferir material dos meninos e tal. Domingo é o dia que eu tiro pra dar banho na galera, ó. Banho nos gatinhos que já estão lá dentro, ó. Os dois estão presos dentro do boxe. Peta tá aqui, ó. Peta vai bonitinha, Peta não dá trabalho, né? É, eu dou banho nos três juntos. Agora eu vou mostrar aí um pouquinho como é que eu dou banho. Ó, a bênção. Agora estão os três juntinhos, ó. Trancados no boxe, lógico. Porque senão os gatos saem correndo. A dama não. Eu posso, se ela fosse tomar banho sozinha, eu posso dar banho nela com a porta do boxe aberta, que ela não sai, né? Mas os gatos, eles tentam logo correr, lógico. E ficam os três assim, juntinhos, né? Depois que eu dou banho, eu já aproveito para lavar o banheiro. Pimenta ensaboada, ó. Que bicha. Ah, você é tão bonita. Tá cheirosa. Né, amiga? Como é que fica? Gostosinha, né, filha? Tudo ensaboado, ó. Ele não fala magoou, não. Não, ele não fica magoado de tomar banho, não. Não, filho, tentando fugir, ó. O desesperado. A Peta, ó, é a mais fácil de dar banho. Por quê? Porque ela é extremamente quietinha. Ela é extremamente boazinha, né, filha? E ela não tenta sair. Então agora eu já tô com a porta do box aberta. Eu primeiro dou banho nos gatos e depois tiro eles, né, pra eles poderem secar no sol, já enxuguei e tal, eles estão indo secar completamente, né? E aí eu termino com a daminha, já com a porta aberta, porque senão também fica muito calor lá dentro do box. E depois eu já aproveito pra lavar o banheiro, né, porque aí o banheiro já tá uma graça e já tá sujo mesmo da semana toda. Aí eu aproveito pra terminar o banho e lavar o banheiro. Agora chegou a hora de lavar o banheiro, né? Gatos lá fora, cachorro lá fora. Agora a gente tem que jogar água no chão, né? Tem que lavar